Fala, gente linda aqui desse canal. Olha só, tem uma coisa para contar para vocês que eu tenho feito para mim e que tem sido legal. Na verdade, não é só para mim. A gente tem feito aqui por uma necessidade, né? A necessidade é a mãe da criatividade. A gente tem feito isso por uma necessidade porque a gente tem vários creators, né? Que na Like, na verdade, são os nossos clientes, que eles produzem stories. Como às vezes eles não produzem todos os vídeos que a gente precisa e aquelas informações dos stories são valiosas, a gente teve a brilhante ideia de pegar os stories dos nossos clientes e transformar num vídeo. Então eu vou mostrar como é que a gente faz isso de uma forma rápida. E aí eu tenho feito para mim também, como eu já falei, como é que a gente faz isso de uma forma rápida usando um aplicativo que vocês já conhecem, o nosso querido InShot. Então eu vou mostrar lá no InShot como é que rapidamente a gente pode gravar um stories e como é que a gente pode colar esses stories um no outro e depois postar ou no IGTV, ou no nosso feed e até, quem sabe, aqui no nosso canal do YouTube. Que vocês acham? Vamos ali para a telinha do meu celuluba e vou mostrar como é que se faz isso. Então, olha só que barbada. Então tá, galera, vamos mostrar como é que a gente aproveita os vídeos do Stories para fazer um outro vídeo que pode ser usado na timeline, que pode ser usado também no IGTV e quem sabe até no YouTube. Então, primeira coisa que a gente faz é ir no vídeo que a gente quer, né? Então, o vídeo que a gente quer. Eu estou aqui nos meus itens arquivados, porque eu já vou aproveitar para fazer um vídeo mesmo pro meu IGTV. Então, eu vim aqui no vídeo, e a primeira coisa que eu vou fazer vai ser salvar os vídeos no meu rolo de câmera. Então, o primeiro vídeo eu salvei, tem que esperar salvar para ver se estão de fato todos ali, tá? Então, salvei. O segundo vídeo eu vou salvar também. Bom, depois que eu salvei todos os vídeos, o que que eu acho interessante? Eu acho interessante eu contar quantos vídeos eu salvei. Então, foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí, o que que eu faço? Eu vou aqui nas minhas fotos e vejo se eu realmente salvei os 16 vídeos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vocês viram que tá faltando vídeo? Porque eu salvei 16 e só tem 12 aqui. Então, ficou faltando 4 vídeos. Aí, o que que eu faço? Eu vou lá e confiro quais são os vídeos que eu não salvei. E aí eu salvo os vídeos que eu salvei. Isso é problemático? É. Isso é bem problemático. Pode acontecer? Pode. O primeiro bug, tá? Porque a gente, às vezes o celular não salva, e como eu tô com a internet ruim, não salva. Então eu vou fazer o processo de novo. Eu posso apagar e salvar tudo de novo, ou eu posso ir lá e ver quais vídeos que eu não salvei, ok? Então esse é o primeiro bug. Então eu vou olhar aqui que todos os meus vídeos estão aqui. Os 16 vídeos vou conferir, eles estão todos aqui e na ordem certinha que eu vou precisar. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou entrar lá no InShot e aí eu vou selecionar vídeo, ok? Aí ele vai abrir só os meus vídeos. Aí eu vou nesse cantinho aqui, ó, que tem, parece uma fotinha em cima da outra, que vai aparecer selecionar vários vídeos e fotos para editar. E aí eu vou selecionar do primeiro ao último. Então, como são 16 vídeos, eu vou selecionar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Selecionei os 16 vídeos, aí eu clico no OK. E aí, o que que ele montou? Ele montou já os meus vídeos todos em sequência. O InShot, ele mostra um quadrado primeiro, ele faz o padrão quadrado. Mas o que que a gente pode fazer? Se a gente vem aqui no Canvas, a gente pode selecionar tanto o tamanho que a gente vai usar, ó, tem vários tamanhos. Se a gente for fazer esse vídeo para o feed, eu gosto de usar essa medida aqui, ó, 4.5. E aí, o que que acontece? Eu ainda fiquei com umas barras laterais e eu posso aplicar aqui, ó, aumentar
esse tamanho aqui e deslocar o meu vídeo para onde eu quiser, né? Para qual é a face, a parte do vídeo que vai aparecer. E aí, o que que eu faço? Eu venho aqui e clico nesses dois risquinhos e seleciono aplicar a todos. Aí, o que que ele fez? Ele deixou todos os vídeos com esse tamanho de 4,5. Não ficou legal? Ficou bem legal. Aí o seguinte, só que como eu vou usar no IGTV, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar no tamanho original, que é o tamanho do Stories, que é o mesmo tamanho do IGTV. E aí eu vou igual aplicar a todos. E aí eu apliquei a todos os meus vídeos. Aí eu vou dar uma conferida, é sempre bom a gente assistir, né? Como é que ficou o vídeo. Então eu vou dar uma assistida para ver como é que ficou o vídeo. Tá? Então agora o que que eu vou fazer? Eu vou adicionar uma foto aqui e eu vou clicar onde? Eu vou clicar aqui em mais. Só que aí vai abrir vídeo e vai abrir foto. Se eu abrir vídeo, só aparecem meus vídeos. Então em fotos eu vou selecionar a capa que eu quero para o meu vídeo. Só que veja bem o que aconteceu. Essa capa, ela saiu no meio do vídeo, ó, porque o meu cursor estava ali no meio. Então, esse é um outro bug que eu vou deixar para vocês não fazerem, que eu vou mostrar para vocês não errarem. E aí, o que que eu fiz? Eu arrastei a minha capa para o começo. Então, meu vídeo ficou assim, ó, com esse comecinho. E eu posso, aqui nesse comecinho, escolher a duração que eu quero. Posso deixar com 5 segundos, posso deixar com 2 segundos. Ele fica com 5 segundos se você não mexer, mas 5 segundos é muito para um tempo de capa, tá? Porque a capa é só a capa mesmo, não é para a pessoa assistir nada. Então, eu vou deixar com 2 segundos. E aí, eu tenho a minha capa e depois o meu vídeo que eu já conferi que está todo certinho. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou clicar em salvar. E enquanto eu salvo, eu não posso sair do aplicativo. E aí é só esperar o vídeo ficar pronto, ficar salvo. Vou esperar que o vídeo ficar salvo. Então aí o que que eu faço? Eu vou nas minhas fotos e vejo se o vídeo está aqui. E está. Olha que lindo. Não é lindo? Então tá. Legal, né, galera? Então é o seguinte, espero que seja bem útil para você aí, porque no Stories dá para fazer umas malandragens, dá pra gente fazer um vídeo com filtro, daí não precisa se preocupar com a maquiagem, não precisa se preocupar tanto com a iluminação. Então o Stories é uma baita ferramenta para quem tá aí começando a gravar vídeos e para quem, que somos todos nós, precisamos dar aí uma otimizada no conteúdo, ou seja, produzir conteúdo aqui e colocar esse conteúdo a colar para que mais gente veja. Valeu? Te inscreve no canal se é novo por aqui e me deixa aqui o seu comentário se você já usa essa técnica ou você vai começar a usar essa técnica de colar um stories no outro para fazer um vídeo lindão aí para vários lugares. Valeu? Segunda e quinta estamos aqui nesse papo delicioso sobre marketing digital, que é o que amamos. Um beijo.